Muito bem, meus amigos do debate virtual, estamos voltando sobre um tema importantíssimo, o câncer ósseo. E nós temos as presenças do Dr. Walter Miohás, que é o chefe da Oncologia do INTO, Instituto Nacional de Trauma e Ortopedia, e da Juliana Brandes da Rocha, que é psicóloga, que também faz o trabalho junto com o Dr. Walter e toda a equipe. É, a população aqui do Brasil, propriamente, Dr. Walter, falando da sua experiência na área da medicina, qual é o percentual de incidência do câncer ósseo na população brasileira? Menos de 0,2%. Estou falando de câncer primário, de câncer ósseo primário. Não estou falando das lesões metastáticas. Lesão de câncer ósseo primário é 0,2%. E há alguma região... Sim, perfeito. E há alguma região do Brasil, norte, sul, leste, oeste, que tenha mais incidência, ou essa estatística vocês, a medicina ainda não pesquisou? Não existe local de maior incidência. Isso aí é um panorama do país inteiro. Todos têm mais ou menos com a mesma frequência. Por ser uma doença ainda desconhecida, mas que a medicina continua estudando, né? Os pesquisadores continuam estudando, Dr. Walter, eu pergunto, o senhor acha que essa doença ela pode ser diagnosticada embrionariamente ou essa hipótese ainda não foi levantada? Não, existem alguns relatos e existem alguns casos em que você diagnostica precocemente. Existe um negócio chamado fibrosarcoma congênito, tá? Que é um tumor maligno e que nasce com a criança, tá? Mas dificilmente a gente faz um diagnóstico precoce, porque o médico que faz o ultrassom não está treinado para procurar isso. Então nasce, a gente vê aquele tumor e é um fibrosarcoma com a biopsia, é um fibrosarcoma congênito. Esses casos são muito graves, porque, de um modo geral, raríssimas as vezes em que a gente consegue ressecar esse tumor com algum limite para ele não voltar. Isso geralmente acaba em amputação, tá? Que é o fibrosarcoma congênito. E aí eu pergunto para a Juliana, quando vem esse momento de se amputar um membro, por exemplo, um braço, uma perna, claro, o médico, a equipe vai ter que comunicar à família. E vocês, na área da psicologia, da assistência social, estão sempre ali em campo, né? Conforme a gente diz na área esportiva, estão sempre ali junto à família. Mas esse trabalho de passar essa explicação de que há a necessidade de se amputar um membro, né, do corpo humano, como é que vocês fazem, Juliana? Como é que é esse trabalho, não só de avisar, mas da sequência do trabalho para que não fique nada assim pendente, né, na vida da pessoa? Quem dá a notícia da amputação, né, como um tratamento proposto, é o médico. Então, quando eles chegam para a gente, eles já têm a ideia do que vai acontecer. Se vai ser amputação, se vai ser ressecção só de tumor, enfim. E aí, quando eles chegam para a gente já com amputação, é a mesma situação de quando se descobre o tumor. É igual. Alguns recebem bem. E por que que recebem bem uma notícia de amputação? Para nós todos é muito estranho. Porque eles têm muita dor. A dor, ela é incessante. A dor, muitas vezes, é insuportável. E nas entrevistas que eu faço, em geral, as dores são intensas a insuportável. É o que eles dizem, né, os pacientes. Então, a ideia deles é que retirando aquele membro, a dor vai cessar. Então, muitas vezes, o paciente chega para a gente aliviado com a ideia da amputação. Não estou dizendo que eles chegam felizes por amputar o membro. Estou dizendo que eles chegam aliviados com a esperança de não sentir dor. Então, é ambíguo, mas é isso que acontece. As crianças, elas entendem um pouco menos. Normalmente foi o que o Dr. Walter falou, né? Você decide, o médico decide, os pais decidem ou não, autorizam ou não, e a amputação é feita. Mas ele, pelo que eu percebo, pelo que eu atendi até agora, é a mesma sensação, a sensação de alívio, de
conseguir cessar a dor. Agora, Certo. existem pacientes que eles são resistentes à amputação e que eles resolvem que não vão voltar ao atendimento. E eles realmente evadem, simplesmente não retornam. E quando retornam, depois já estão numa situação em que aí já é mais complicada ainda. E que provavelmente a amputação vai ser um pouco até mais alta, né? Uma amputação maior do que seria antes, enfim. Então, cada paciente é uma situação, cada entendimento. E lá, no ambulatório do INPA, que a gente consegue fazer um acompanhamento ambulatorial. Ou seja, eu acompanho eles conforme eles chegam para consulta com o Dr. Walter ou com os outros médicos e com a equipe multi. Lá não é feito um trabalho de psicoterapia, né, para a gente entender de forma subjetiva aquele indivíduo. Ali é pontual. Então, a gente vai atendendo na medida que a gente consegue, até porque a quantidade de pacientes é muito grande e eu, neste momento, sou a única psicóloga do tumor. E antes de mim, tinha só uma também. E antes, só um. Então, nós somos sempre uma psicóloga para dar conta de todos esses pacientes, que na verdade passam pelo Dr. Walter, né, que é o chefe, mas tem outros médicos. Então, são vários médicos atendendo e uma equipe multi acompanhando. Então, o que a Entendi. gente faz é um trabalho de acompanhamento, né? No retorno, eles pedem para falar com a gente, eles marcam consulta com a gente, mas não é possível manter um trabalho semanal como é o proposto da psicoterapia, né? Que é uma outra, é um outro proposta, desculpa, outro proposta de trabalho. Então, o que que, o que. Pois não, doutor Valdo, pode Rui, eu dizer. só queria não assustar seus telespectadores para dizer que a amputação, dentro do nosso mundo, do nosso universo, não corresponde a 18% dos doentes. 80 e poucos por cento desses doentes, o membro é salvo através de endoprótese, de prótese, de transplante ósseo, de rotação de retalho. Então, o nosso mundo gira em torno da salvação do membro, tá? A amputação é a exceção, não é a regra. É, o Dr. Walter, ele não mede esforços para manter o membro. Com certeza. Eu pergunto ao senhor, quais são os tipos de tumores ósseos que existem, doutor Walter? E existem muitos tumores ósseos. Existem os tumores produtores de osso, os produtores de cartilagem, os tumores vasculares, os tumores neuroectodérmicos. Existe uma gama muito grande de tumores. Só o sarcoma tem oito tipos. Tem o sarcoma de Ewing também, que é muito frequente em criança. Tem, esses são os malignos mais frequentes. Tem no idoso, tem o condrossarcoma, o mieloma múltiplo, as metástases, e tem um leque muito grande de tumores, dependendo da faixa etária, da localização e da história. Esse sarcoma de Ewing que o senhor falou Ewing, e Ewing, né? E o osteosarcoma. Ewing. Isso. Esse sarcoma e o osteosarcoma, qual é a diferença de um para outro, de uma criança, de um adolescente, numa Ah, são pessoa? muito diferentes. O sarcoma é um tumor produtor de osso. Ele dá calcificação em partes moles. O sarcoma de Ewing é um tumor de origem neuroectodérmica. Ele não produz osso, mas ele dá grande volume. Mas o sarcoma de Ewing é sempre de alto grau. O sarcoma pode ser de alto grau ou de baixo grau, tá? Mas todos são lesões malignas e lesões que dão metástase. Não sei se é o momento de esclarecer para o senhor o que que é uma lesão maligna e o que que é uma lesão benigna. Por Uma favor, lesão fique à vontade. maligna, Fique à vontade, doutor Walter. é aquela que tem potencial metastático. E a lesão benigna é aquela que não tem potencial metastático. Essa é a diferença entre um e outro. Então, você pode ter uma lesão maligna de baixo grau, quer dizer que é uma lesão maligna que tem um potencial metastático baixo, mas tem. E tem uma lesão benigna que nunca terá potencial metastático. Tá certo? Entendi. Nunca vai dar uma metástase. E a taxa de sobrevida de uma pessoa, quando é logo diagnosticada, conforme o senhor disse na nossa primeira parte, ela é muito maior do que a taxa de sobrevida daquele que já vem, com câncer bem desenvolvido. Muito maior. Se você pega um sarcoma numa fase inicial, a nossa existe o grupo brasileiro de osteosarcoma.
a gente estuda. Quando a gente pega na fase inicial, no Brasil, a média de sobrevida é de 50% em 5 anos, como eu falei. Quando você pega uma lesão inicial já com metástase pulmonar, metástase à distância, a sobrevida em 5 anos não chega a 30%. Entendi. Ô, Juliana, esse tratamento psicológico, no qual você tem aí o seu trabalho, né, junto à equipe de ortopedia do INTO, até que ponto ele vem a somar, digamos assim, óbvio que ele vem a somar, mas eu digo assim, o quanto ele vem a ajudar mais ainda, além de um tratamento quimioterápico ou radioterápico, né, nesse assunto da área da psicologia? O que acontece é que quando os pacientes recebem a notícia, né, da doença, no nosso caso lá, câncer, eles ficam, em geral, muito abalados. Mesmo os que se abalam pouco, que eu digo pouco, é que não entram, tem pessoas que chegam no nosso consultório já chorando, sem saber o que fazer, achando que é uma sentença de morte, e tem pessoas que chegam, assim, impactadas, falando pouco, ainda tentando digerir a situação. O nosso acompanhamento, tanto eu quanto o serviço social, né, que são mais próximos, é para que ele consiga passar por aquele momento de descoberta do diagnóstico, de entender o que está acontecendo no próprio corpo, de entender qual é a proposta de tratamento, de uma forma que ele consiga passar por aqui, né? Porque muitas vezes nós somos atropelados literalmente por alguma informação. E quando a gente tenta e conversa com eles, né, a gente tenta esclarecer quais são as possibilidades, que existe um prognóstico, e eles muitas vezes se perguntam, e agora? Como eu falei sobre a renda, né, que muitas vezes eles param de trabalhar e tudo, vem assistente social, explica quais são os benefícios que o INSS tem disponível para a situação deles, e a gente vai tentando fazer uma costura mesmo, costurando o que está acontecendo. Bom, qual é o seu medo principal? Ah, meu medo principal, em algumas situações, é perder o membro. Mas em outras situações, o que eu vou fazer com a minha família? Em outras situações, eu tenho um filho e eu só cuido dele sozinho. Então, o que vai ser do meu filho? O que vai ser da renda da minha família? Enfim, as questões, elas sempre são diferentes. E a gente vai dando esse contorno para que o paciente consiga se dedicar ao tratamento, né? Porque muitas vezes eles desistem do tratamento ou tentam desistir, não pelo tratamento em si, mas por todo o contexto que os rodeia. Entendi. E você nota, por exemplo, na tua área da psicologia, e até faço essa pergunta também para o Dr. Walter pela experiência, não só na tua área, mas também do serviço social, que esse trabalho que é feito em cima do paciente, da família, dá realmente uma melhora ao paciente para que ele entenda e tenha uma resposta mais positiva ao tratamento, Juliana? Eu acredito que sim, né? Eu sou a mais nova no grupo multidisciplinar, né? As duas enfermeiras e assistente social já estavam trabalhando quando eu cheguei para substituir uma colega. E o que eu percebo nesse tempo que eu já estou lá, né, é que os pacientes, eles aderem ao tratamento porque eles se sentem acolhidos. Eles têm a notícia, né, dos médicos, os médicos conversam com eles, explicam, eles chegam para a gente, às vezes manifestam dúvidas que eu não tenho capacidade de responder, porque não é a minha área de formação, não é a área do meu entendimento. E aí nós retornamos muitas vezes em conjunto. Eu vou junto com o paciente conversar com o médico para perguntar o que está acontecendo. Se é uma informação que a própria enfermeira consegue dar, as enfermeiras se predispõem a dar essa informação, a esclarecer. E muitas vezes nós atendemos todos juntos. Já aconteceram algumas vezes de atender eu, psicóloga, assistente social, as duas enfermeiras e o médico, mais um residente, junto para explicar ao paciente o que está acontecendo, quais são as saídas dele, quais são as possibilidades que ele tem. Dar tempo mesmo para ele pensar, né? Então, assim, muitas vezes o Dr. Walter dá a notícia do tratamento, que é uma amputação, que poucas, proporcionalmente é baixo, mas quando acontece, da gente conversar e falar assim, olha, você não precisa assinar o termo agora, pensa no quais são as possibilidades, pensa no que você vai fazer, pensa, traça um plano para a sua vida. E a gente ajuda o paciente nisso, nesse traçar um novo plano para a vida, né? Porque o diagnóstico está dado. A situação de saúde física do paciente é aquela. Então, a partir dali, o que nós podemos fazer, né?
E aí a gente senta, muitas vezes eu sento com eles para passar um plano. O que que vai ser da sua vida agora? Quais são as suas prioridades, né? E prioridades a curto, médio e longo prazo, que são muito difíceis O senhor, de pela estabelecer. experiência, esse trabalho conjunto da área da psicologia, da assistência social, né, de toda a equipe para o paciente, o senhor vê, nota que, por exemplo, porque é chato, né, a pessoa fazer uma químio, às vezes fica muito debilitada em função aí, do próprio tratamento, a radioterapia, mas dá um ânimo maior ao paciente, doutor Walter? Eu sempre que pego um paciente, quando vou iniciar um tratamento, eu converso com o paciente e com a família do paciente, que diferente da filosofia do ortopedista convencional e do clínico convencional, a abordagem é outra. Primeiro, eu sempre digo, o nosso tratamento aqui tem como prioridade te manter vivo. É essa a prioridade. A segunda prioridade, que não seria do ortopedista convencional, é manter seu membro. O grau de satisfação que o paciente tem em ter o membro dele não amputado é muito grande, mesmo que funcionalmente ele não seja viável. E terceiro, da funcionalidade a esse membro. Isso tudo vai depender muito da resposta à quimioterapia e do tipo, do tamanho, do tumor e localização desse tumor. Então, baseado nessa filosofia, que já é informada ao paciente logo no primeiro contato, a gente vai organizando a conversa com esse doente. Então ele aceita com muito mais facilidade, entende com muito mais facilidade o que está sendo programado para ele. Agora, o tratamento é todo feito pelo SUS, doutor Walter? Tudo, 100%. Lógico que tem tratamento da iniciativa privada, mas aqui no nosso caso é 100% SUS. É porque a gente sabe, né, que o SUS, o Sistema Único de Saúde aqui do Brasil, é uma referência no mundo inteiro, né? Porque ele está nos mais de 5.700 municípios que temos em nosso país, né? Só o Brasil, dessa dimensão continental, tem um serviço único de saúde que atende, né, aquele município mais longínquo, lá no meio da selva amazônica, lá embaixo, vai do Oiapoque ao Chuí, conforme a gente diz. Quer dizer, é um exemplo que nós temos tão positivo em nosso país, o SUS, para que seja não só esse tratamento, como da área da cardiologia, né, de todas as áreas da medicina, né, doutor Walter? Isso enriquece muito Lógico. esse sistema. E o senhor, como médico, né, servidor aí, público federal, sabe o quanto é importante ter esse sistema Eu não tenho funcionando nem para os dúvida disso. brasileiros, né? Eu não tenho nem dúvida disso, até porque são tratamentos muito caros. A quimioterapia é muito cara, as próteses são muito caras. O transplante, a gente não pode vender osso, mas o transplante, o custo de captação para captar osso de cadáver é muito caro, sabe? É tudo muito caro. Então, se não tiver o apoio do serviço público, isso dificilmente vai ocorrer a todos os níveis de pacientes, níveis sociais de pacientes. Entendi. Doutor Walter, eu pergunto ao senhor, qual é o tumor ósseo mais comum na área da pediatria? Tumor ósseo mais comum na área da pediatria, eu diria que para a gente é o. Você diz benigno e maligno ou só maligno? Não, das duas partes, tanto benigno como maligno. Benigno é o osteocondroma, que é um tumor ósseo benigno, que é um caroço que dá no, que você vê de vez em quando em algumas crianças com caroço nos membros. Chama osteocondroma. E maligno é o osteosarcoma. O osteocondroma é de origem cartilaginosa e o osteosarcoma é de origem óssea. E essas lesões mais comuns aparecem, que o senhor chegou a dizer, começam ali no joelho, não é? E na parte aqui do É o ombro. local mais comum de surgimento. São os locais onde mais se cresce, é a nível do joelho e a nível do ombro. E há uma explicação da medicina do porquê nesses dois locais? Porque é o local que mais cresce. Existe um trabalho publicado pelo. Está me fugindo o nome do autor. Que você vê muito osteosarcoma em cachorro de grande porte. E não vê em cachorro de pequeno porte. Então você vê no dogue alemão, no labrador, mas você não vê no poodle. Por quê? Entendi. Porque ali a velocidade de crescimento, o nível de crescimento é outro.
Tá? Eu estou tentando me lembrar do nome do autor do livro, mas vou me lembrar até o final da entrevista. Com certeza. Ô, Juliana, quando é que o tratamento psicológico é indicado? Ou ele sempre é indicado para os pacientes no caso do câncer ósseo? Bom, o tratamento psicológico, ele é sempre indicado para toda a população, né? Para os pacientes com câncer ósseo, eu estou ali à disposição. Ele é sempre indicado. Tem pessoas que não gostam de falar e que não querem falar. Mas muitas vezes, mesmo não querendo falar no início, depois de um tempo de tratamento, quando já se sentem mais acolhidos pela equipe, eles pedem para conversar. Porque é muito diferente eles exporem as fragilidades para um profissional do que para uma pessoa que está acompanhando. No caso de uma mãe, de um filho, mesmo que o filho esteja bem em relação àquilo, ele apresenta medos e ela apresenta medos. E muitas vezes, né, os dois, um apoiando o outro, né, a mãe apoiando o filho que está em tratamento, não tem um momento para ser a pessoa frágil. Né, para poder colocar as suas dúvidas, as suas angústias para fora. Então, estar ali à disposição, mesmo que não seja um atendimento toda vez que esse paciente vá até o hospital, é interessante, porque no momento que esse paciente tiver um pouco de abertura para poder falar, ele se sentir preparado para poder falar, sentir à vontade, nós estamos ali aguardando. Então, assim, o tratamento psicológico, ele é sempre indicado. Porque é uma forma da pessoa conseguir externalizar o que ela sente, né? E de uma maneira saudável. Porque muitas vezes, quando nós não conseguimos externalizar o que sentimos, nós acabamos, o que as pessoas chamam de descontar, né? Acaba descontando no outro de forma agressiva, de forma raivosa. E a situação do paciente com câncer é uma situação em que o paciente está muito fragilizado sempre, ainda que consiga estar enfrentando o problema. Entendi. É, doutor Walter, para a gente encerrar, o câncer ósseo, né? Esta doença em crianças e adolescentes, difere do câncer ósseo de um adulto? Difere bastante, até porque o adulto, a maioria das lesões ósseas malignas são de origem metastáticas, ou de doenças hematológicas, mieloma múltiplo, etc. Então, o tratamento, a conduta são bem diferentes. O importante é que todos esses pacientes que chegam, quando tem um diagnóstico de câncer, eles têm a sensação de que vão morrer. Tá? E quando você começa a oferecer o tratamento e que o paciente vê a resposta a esse tratamento, vê que não ficou mutilado e etc., o grau de satisfação é tão grande, tanto do adulto como da criança. O grau de satisfação é muito. Isso é que empolga a gente a continuar a fazer o que está fazendo. Com Acho certeza. que o câncer do adulto é um câncer muito mais individualizado. Por quê? Se você pega uma mulher com câncer de mama, que tem uma biblioteca de protocolos para tratar, você não vai ter a mesma conduta que tem uma criança com a sarcoma que tem uma apostila para tratar de protocolo. Então você vai ter que ter muito mais jogo de cintura, muito mais recurso para quem tem muito mais chance de sobrevida, já que o outro você está muito limitado. Mas o importante é que todos dois, quando à medida que você vai transformando a vida deles, que era que ele considerava terminal e que ele vê que ainda é útil e tem uma perspectiva muito grande, o grau de satisfação desses doentes é imenso. E isso faz com que a gente pesquise cada vez mais, tanto no adulto como na criança, o tratamento preservador de cada membro. Tá certo. Eu quero agradecer a presença do Dr. Walter Melhaz, que é o chefe da Oncologia do INTO, da Juliana Brandes da Rocha, que é psicóloga, que também é da equipe do INTO, dessa área do Dr. Walter, pela participação aqui no debate virtual. Dr. Walter, muito obrigado pela sua presença e Obrigado a você até a também. próxima oportunidade. Obrigado aí. Obrigado a todos. Obrigado Juliana, a também agradeço a você. E a toda a equipe aí que trabalha contigo, os assistentes sociais, assim como também o Dr. Walter, né? As enfermeiras, técnicos de todos. enfermagem, anestesistas. Então, é uma verdadeira equipe, Juliana. Ok. Obrigado, hein? Obrigada. Agradeço. Ok, obrigado. Muito bem, então, obrigado à presença de vocês aqui no debate virtual.
E você da TV Alerj, o nosso telespectador, pode acompanhar tudo pelas redes sociais e também através do www.alerj.rj.gov.br. TV Alerj, o canal do povo.